Deitou no pior lugar, irmão. Eu vou falar, você tem que me falar se tiver alguma coisa. Alguma mudança nesse sentido, assim. Ih, o cara ali, mano. Tirou e correu pra dentro. Cadê, mano? Ele saiu de novo. Tá tirando em mim, mano? Tá tirando em mim, não? Сука, замерзает, негодяй, гад, иди сюда, ты говно, жопа! Tá tirando alguém que tava lá. Vocês viram que ele tava olhando pra aquele lado? Alguém tava vindo nas minhas costas. Deixa eu recarregar. Ali não tinha nos caras. Tá, ok. Valeu com isso! Tem player aqui. Não era o que eu queria fazer, mas já foi. Escutei alguém. Sério? Abusado. Ele tava aqui, né? Tava fechado. Aí ele saiu daqui e ele pulou aqui. O que que eu fiz? Até aqui a granada. Aqui, ó. Olha lá. Aqui. Mas ela bateu
E voltou pra lá, bugadona. Mas era pra cair aqui dentro da granada, ele tava aqui, nesse quartinho. Tanto é que ele voltou, ele pulou. Ele pulou aqui de volta, pulou lá pro quarto de volta, de trás. Aí. Pistola, tá pelado. Maguila RP. Nome de BR, hein? É, não levei em conta o vento, as condições climáticas. Mal que escreve, não fala mais. Falou nada, do nada o Steve apareceu. Fez um barulho de passo, nada. Tá bom. Tô nervoso isso. Fez um barulho de passo, mano. Foda-se. Meu Deus, achei que ele tava na frente. Acabou a munição. Sabe? Nossa, achei que ele tava. Mano, esse som tá meio zoado, mano. Eu realmente achei que o cara tava do outro lado, velho. Embaixo e tal. Tem um cara aqui ainda. Tá dentro, tá embaixo, não sei. Que porra é essa, mano? Чё, забыл, кто тебе батон в будку закидывает? Tá bom. Eu tô com pouca nausea. Eu vou extrair, depois a gente volta aqui qualquer hora pra fazer essa, esses 12 chaves de fato. Ah, já mataram os chaves aqui, ó. Por isso. A voz tá baixa? Sei. Acho que não. É, mano. Pode ser o fone. Não foi tão ruim, não.